educação existe para que não só vocês, mas todos ao seu redor sejam felizes e assim edifiquem uma sociedade de paz. Por isso, gostaria que os estudantes Soka jamais se esquecessem do para que estudam. E cada qual, à sua maneira, fazendo florescer o seu melhor, trilhassem o caminho da juventude mais nobre e mais glorioso como jovem. Aos meus amados alunos da primeira turma do ensino médio do Colégio Soka e demais novos alunos, viva! Estarei orando pela saúde, glória e vitória de cada um dos preciosos estudantes. Em 19 de janeiro de 2017, Daisaku Ikeda, fundador. Parabéns a todos. Solicito que inicie uma maravilhosa história de glórias e vitórias, unindo as forças entre professores, funcionários e alunos, buscando corresponder à grandiosa expectativa e confiança do fundador, Dr. Daisaku Ikeda. Concluo minha mensagem de felicitações, orando do fundo do coração pela boa saúde e imensa felicidade de todos os presentes aqui hoje e também pela prosperidade cada vez maior do honroso Brasil. 19 de janeiro de 2017. Minoru Harada, presidente da Soka Gakkai. Há 15 anos, quando iniciou-se no Brasil os primeiros passos dessa obra, desta construção chamada Educação Soka, as ações foram sendo, com certeza, tomadas com muito afinco, dedicação e persistência, na perspectiva de uma visão futura, que chegamos, e grandiosa. E essa dedicação foi sendo cada vez mais ampliada por mais e mais pessoas, que vieram e apoiaram e se dedicaram em seu íntimo em cada momento dessa história e na sua construção. Nós não poderíamos deixar de esquecer dessas pessoas, de cada uma delas. Nesse momento, então, eu gostaria de ter a honra de conferir homenagens, um diploma de reconhecimento e agradecimento a essas pessoas. Então, chamo à frente, primeiramente, na liderança histórica de cada etapa do Colégio Soka. Primeiramente, a senhora Dirce Iwamoto. Educação Soka é o diálogo franco, é o compromisso com a pessoa, é a compreensão de que o propósito da educação é a felicidade vitalícia da pessoa. É a sabedoria que advém do discernimento de que tudo na vida está interrelacionado. É o respeito profundo à pessoa que destrava a motivação interior para o aprendizado e eleva o indivíduo à cidadania mundial. É a educação em que professores humanistas cultivam pessoas verdadeiramente humanistas. Conforme a magnífica dedicatória do fundador aos alunos, professores e funcionários do Colégio Soka do Brasil, farei de minha vida que a esperança, o bom senso e a sabedoria sejam legado para a construção deste século da educação, impulsionando continuamente a correnteza desta educação humanística. Parabéns a todos, parabéns Colégio Soka do Brasil. Muito obrigado. A inauguração de hoje celebra a finalização desse conjunto de iniciativas proativas em relação à ecologia e à pedagogia em si, propósito desta entidade. Celebramos também a entrada do ensino médio, permitindo o oferecimento do ensino médio com base no currículo nacional. Com a inserção desse novo nível, e após dialogar com o reitor da Universidade Soka da América, Dr. Danny Habuki, a quem agradecemos pelo apoio incondicional a este novo projeto, pudemos estabelecer uma perspectiva ainda maior, buscando uma certificação internacional para o ensino médio, o que acabou,
por modificar e fortalecer todo o ensino fundamental a partir de 2017. Como exemplo disso, o Ensino Fundamental 2 terá uma nova abordagem da língua portuguesa, da matemática e do inglês, três pilares do ensino internacional, permitindo que os alunos se preparem adequadamente para acompanhar, percorrer o ensino médio internacional sem maiores percalços. Além disso, estamos trazendo um currículo moderno e adequado para os jovens da era digital, incluindo disciplinas como tecnologia, design de games, empreendedorismo e liderança e trabalho em equipe, e línguas estrangeiras, que inclui a opção pelo japonês e espanhol, com enfoque no desenvolvimento das habilidades cognitivas e socioemocionais. Lembrando que no Brasil temos apenas 24 escolas com essa mesma certificação internacional a que nos candidatamos. E no ensino médio internacional, além do currículo estabelecido pelo MEC, teremos 6 matérias completamente em inglês, tais como política global, gestão de negócios, sistemas ambientais e sociedades, teoria do conhecimento, matemática e proficiência internacional da língua e literatura portuguesa. Tudo com foco na formação do cidadão global. Criamos o departamento de inglês e trouxemos professores nativos e estrangeiros para implementar a internacionalização. E no ensino médio, vários professores são mestres e doutores de diversas áreas. Com essa novíssima configuração, partimos no dia de hoje, em torno desta maravilhosa mensagem do nosso fundador e das três diretrizes que acabamos de descortinar: bom senso, sabedoria e esperança. Verdadeiros nortes para esta jornada que privilegia o avanço de cidadãos globais, que prezem a dignidade da vida, que não só respeitem, mas protejam a diferença e tornem-se valores humanos, que criem um século XXI em que a paz, a segurança ambiental e humana possam ser estabelecidas para o bem do futuro. Na cerimônia de formatura dos nossos alunos do ano passado, o fundador do Colégio Soca, Dr. Dersaco Iqueda, dedicou uma mensagem com 3 pontos importantes para o caminho da educação Soca. O caminho que brilha o espírito de gratidão, o caminho da paz que ressoa a ode à amizade e o caminho da vitória de ardente e indomável coragem. A gratidão deve ser eterna. Jamais devemos esquecer das pessoas que ajudaram a criar esta escola. Por isso, estendo também meus agradecimentos a todos os associados que não mediram esforço para a realização deste empreendimento. Esse novo prédio é a concretização do sonho do fundador, que iniciou esta rede de escola Soca em 1967. Sobre o segundo caminho mencionado, algo muito forte na nossa instituição é a amizade. Estão presentes aqui alguns jovens que já estudaram no Colégio Soca. A amizade entre eles é algo exemplar e eles jamais deixaram de retornar aqui para rever seus amigos e professores. Eles são os grandes tesouros da nossa escola. O terceiro caminho é coragem. Avançar com coragem e convicção neste período da juventude deve ser essencial aos jovens. Manter a esperança, acima de tudo, é fundamental para forjar esta coragem inabalável. Inclusive, o nosso fundador compartilha algo maravilhoso que reflete o sentimento de todos aqui presentes e que jamais desistam do ideal do colégio. Se existir esperança, é possível avançar. É possível lutar, independentemente do que aconteça. Esperança é a base da educação Soca. Não é apenas criar esperança para os alunos, mas criar um aluno que será a luz da esperança na sociedade, cidadãos que farão a diferença nos seus locais de atuação. Foi investido muito nesse prédio. Todos poderão conhecer as dependências, as instalações e todos os detalhes deste maravilhoso local. Mas
Mesmo com toda essa estrutura, a essência da escola jamais poderá se perder. O foco é ser humano. Não importa onde ele estiver, o nosso aluno Soca estará sempre acarentando os ideais que consta nos ideogramas japoneses dedicado a esta inauguração. Bom senso, sabedoria e esperança. Está exposta aqui. De coração, nosso sentimento com esse novo prédio, nossa escola possa contribuir ainda mais à sociedade brasileira. Por favor, conte com o Colégio Soca do Brasil. Agradecemos mais uma vez a presença de todos aqui em nome de toda a Associação Brasil SGI, do fundador do Colégio Soca, Dr. Daisaku Ikeda. Muito obrigado!